Como eu estava a dizer, em 2019 comecei a usar isto, só que entretanto a Savage deixou de ter lagostins, este ano voltou a ter, então vamos continuar pelo que está feito. Então é assim, um lagostinzinho, que eu fiz, okay? Meto-lhe aqui um anzol normal, podem usar de carpa, podem usar o que vocês quiserem, no fundo está uma questão de gosto. Meto-lhe aqui um o-ring para manter isto mais ou menos no sítio, ok? Agora, para isto cair como um lagostinho, meto-lhe um bocadinho de peso no dito cujo. E isto o que é que vai fazer? Vai fazer que a parte de trás do lagostinho vai fazer com que a parte de lá do lagostinho faça sempre esta tendência. Vão ver? Ou seja, vocês estão a lançar para a margem e isto vem sempre nesta tendência. E depois vocês ao puxar aqui a meia, parece mesmo um lagostinho. Em 2019, portanto, experimentei várias coisas. Esta foi a que mais gostei e que me pareceu mais natural. Portanto, vamos aproveitar isto, que eles estão um bocadinho mais agressivos. Aproveitar que estão um bocadinho mais agressivos, não há vento e tudo mais, e vamos lá experimentar isto. Outra vantagem neste tipo de montagens é isto: vocês podem andar a tirar isto por cima da água, conseguem tirar isto debaixo das árvores com um bocadinho. Olha, peixe, fecha, ui. Vejam bem a diferença. Agora estou a usar um Multi 028 nesta cana. Um carreto, em vez de ser o 2000, já é a versão 3000. Mesmo assim, ele está a puxar fio para caraças. E bem, ele vem. Se depois disto alguém tem dúvidas sobre a montagem, está aqui. Bem, sem edições, sem nada. Pessoal, estão a ver? Lagostinzinho, o-ring, anzol, o chumbinho. E este aqui, vamos contra o sol. E este é o resultado. Estão a ver? Que há a dizer? É uma montagem que já não usava há muito tempo, mas hoje, vejam uma coisa. Não é muito gordo, mas é muito comprido. Já são peixes diferenciados. Agora imaginem o que não anda por aí. Vai lá pequenino, cresce lá mais um quilito e voltamos. Está lá. Aí está. Lagostinzinho. E aqui já se sabe. O peixe quando vai lá é... não perde tempo. Malha mesmo. Portanto, quem viu esta montagem no Facebook ou no Instagram e ficou com dúvidas da sua eficácia, 2-3 lançamentos, eu acho que vou deixar o vídeo aqui inteiro para vocês verem. E depois digam-me se gostaram ou não gostaram daqui do lagostinzinho. Mas isto ainda não acabou. Vamos lá tentar. Ele foi lá, só que não ficou. É muito.
Que pena. Barba? Então, já está. Fechar. Ui, que esta é dos a sério. Esta é dos que gosta de lagosta. Opa! Aquela gostinha. Opa! Estão a ver aqui? Que lagostinzinha! Portanto, para segurar bem, que senão ele vai começar para aqui aos saltos. Vamos lá tirá-la aqui. Lagostinzinha. E cá está o barbinho. Também parece que é um macho. Está a começar a ganhar os fundos. Olha lá. Opa! Yeah. Anda lá! Estava a ver, não queria mexer. Ui, já estou a bater em pedra. Já bati em pedra. Madeira? Acho que sim. O lagostinho já vem a meia água. Jesus! Acho que ele arrebenta o o-ring. Vamos já ver o que é que aconteceu. O anzol está aqui. Já sei. Mais um menino. Vejam bem. Com o lagostinho é só cabeçudos. Vai lá. Thank you.
é fantástico. Está lá um. Já está. Fechou. Aí está. Eu vou... Com esta vantagem o barbo trabalha sozinho. Oh, caralho. Estou a dar em madeira. Acho que assim. Ok, este definitivamente fez-me desaparecer tudo. Ah, está tão frio a água. Esta hora. Esta tem que ir. Ah, para de pescar. Para. Para que ela está fria. Então, o que é que se passa, senhor Barba? Ficou chocado? Epa! Está a filmar? Vejam lá. A amostra. Lá para baixo. Os gajos vão mesmo de vontade a isto. Limpinho, nem sangue fez. Brutal. Vejam lá. Mais um cabeçudo que gosta de lagosta. Opa, não me consigo cansar disto. Digam lá, quantos likes merece um peixe destes? Coisa bonita. Já uma cicatriz. Olha lá, pequenino. Vai lá crescer. Bem, então, recapitulando, esta montagem até tem piada assim. Viram, eu não estava a conseguir tirar o anzol, nem ia conseguir tirar o anzol. Só que como isto está só enrolado, foi só puxar pela amostra, o anzol ficou para trás. E aí com o anzol, muito mais simples de o soltar. Muito mais simples. Portanto, como veem, montagenzinha monstra. Pô, eu gostei. Vamos lá então. Anda, opa, anda, eu não sei, mas isto hoje está brutal. Vejam lá. Lagostinzinho. És um peixe bonito. És um peixinho bonito. Olha lá. Mais uma vez.
nosso lagostinzinho. Já está, fechado. Estavam lá dois, o primeiro movimentou-se, mas assustou, aliás, o primeiro assustou-se, o segundo viu o movimento e não perdoou, e mais um com os lagostins. Opa, fechona. Mais um peixinho. São ratas. O pessoal mal os sente. Já está. Mais um cabeçudinho. Já vamos à operação. Vou aqui um bocadinho na água. Assim é porreiro, consegue bem o anzol, tira o anzol, pronto, está feito. Veja mais, está forte. Eu já tenho aqui uma piscina privada dentro do caiaque, vocês nem imaginam. Bem, mais um cabeçudinho. Isto é impressionante. São peixes mesmo bonitos. Já sabem, se nunca foram eles,
Até à próxima. Quer dizer, brutal. Mais uma vez, aqui o sistemazinho. Pá, se fosse um cabeçote mesmo, se fosse uma coisa séria, primeiro não tinha a mobilidade que tem. E em segundo lugar, por exemplo, estes peixes que engolem mais à amostra, ia ser um problema muito grande tirar o anzol, sem aleijar o peixe, claro. E como podem ver, embora o anzol esteja lá para dentro, o peixe nem sangue fez. Portanto, fica ali. Uma espécie de um neco ring aldrabado. Mas funciona. E bem. Vamos lá.